Louisville é um disco que resulta de uma grande reportagem na América. Tem música rock, tem textos e desenhos de Pedro Sousa Pereira, tem fotografia de Mário Cruz. Os autores deste projeto, sob o lema Arte é Prevenção contra o Crime, conversaram com o jornalista Ricardo Alexandre. I am the President of the United States. He is a racist, he is a con man, and he is a cheat. I think I'm actually a very nice person. Terça-feira há eleições intercalares nos Estados Unidos. Os republicanos podem voltar a ter o controle das duas câmaras do Congresso, a Câmara dos Representantes, onde os democratas têm atualmente uma maioria de 9 deputados, 9 congressistas, e onde uma boa parte dos mandatos que agora estão em contenda pertencem a democratas, precisamente. E no Senado, onde há basicamente um empate com vantagem para os democratas pelo voto de qualidade, digamos assim, da vice-presidente Kamala Harris. Se perder ambas as eleições, vai ficar muito mais complicada a vida para a administração democrata de Joe Biden. Foi precisamente o que aconteceu a Obama na segunda parte do último mandato. Ambos esta semana estiveram num comício, fizeram um apelo ao voto, dizendo que é a democracia na América que está em perigo e precisa ser salva. Aqui no Estado do Sítio vamos falar de um disco e de um lugar na América, Louisville, e de vários outros lugares na América, sob o lema Arte é Prevenção contra o Crime. É uma edição limitada de um álbum, Louisville, que trata a realidade política, social e económica norte-americana através de música, fotografia, textos e ilustrações. Tem como base uma reportagem do jornalista Pedro Sousa Pereira e do jornalista e fotógrafo Mário Cruz, nos Estados Unidos, em 2020, na altura em serviço para a Agência Luz, onde o Pedro trabalha. O Mário Cruz trabalhava, agora é freelance. É com muito prazer que os recebo aqui na TSF. Muito obrigado por terem vindo. Pedro, que edição é esta? Esta edição é daquelas situações em que o jornalismo abre possibilidade para fazer outras coisas. Geralmente o jornalismo pode abrir possibilidades ao público e aos leitores. Desta vez abriu possibilidades aos jornalistas de fazerem ou de criarem outro tipo de coisa que não propriamente uma notícia ou um programa de notícias. Portanto, esse trabalho, esse álbum, são 48 páginas, com fotografias, desenhos e textos. É um documento que retrata um momento preciso, que ainda se mantém atual, da situação nos Estados Unidos, e ajuda a tirar várias conclusões sobre o que se passa na América ainda atualmente e em vésperas, como tu disseste, das intercalares. Tenho aqui à minha frente o vosso instrumento de trabalho, digamos assim. É um disco em vinil, muito bonito por sinal. É um disco, dizias-me há pouco, ainda com o microfone fechado, é um disco político com um alinhamento jornalístico. Digamos que é. Às vezes as pessoas andam demasiado preocupadas com Instagram e podcast. Podcast era aquilo que nós antes fazíamos, era gravar cassetes e ouvi-las outra vez, não é? E às vezes é preciso fazer panfletos ou manifestos. E eu creio que esse disco e o álbum, no limite, resulta como um documento, sem dúvida, porque é baseado em factos e que não são alterados, mas são interpretados. E factos relacionados com assuntos universais, como o combate ao racismo, o combate ao uso das armas de fogo e as consequências da violência em virtude das armas de fogo, da grande intolerância e das graves situações económicas que vivemos. Portanto, não tenho vergonha nenhuma de dizer que é um manifesto de humanismo, até porque todos os lucros deste álbum vai para uma organização chamada Jail Guitar Doors, que foi formada pelo músico britânico Billy Bragg, e nos Estados Unidos é liderada pelo Wayne Kramer, que é fundador dos MC5, e que tem precisamente, e foi isso que nos fez despertar um pouco a vontade de fazer este trabalho. Numa entrevista que fizemos para as eleições, o Wayne Kramer, que é guitarrista, tem 75 anos. E vocês encontraram-no onde? Por telefone, estava com o Covid, não deu para estar pessoalmente. Não, pessoalmente não, mas estamos a falar de 2020, vai, correto. Estava com Covid, enfim, mas como não falamos de música, falamos de política,
Ele achou bastante interessante e diz: não, tem uma organização, a Jail Guitar Doors, porque a arte é prevenção contra o crime. E parece-me que é uma ideia absolutamente genial. E ele dizia que, em véspera de eleições nas presidenciais de 2020, tal como vai acontecer agora, a população prisional a nível federal ou a nível total dos Estados Unidos é de 2 milhões de pessoas que não têm o direito de votar. Tal como não têm direito de votar, não têm direito de ter guitarras dentro das cadeias. E esta organização o que fez foi, no estado da Califórnia e em alguns outros estados da Zona Oeste, conseguir modalidades e processos legislativos para conseguir, tal como o Billy Bragg o fez na Inglaterra, de introduzir guitarras nas cadeias. Eles dizem, se as pessoas estão nas cadeias, estão a ser condenadas e a condenação é a privação da liberdade. Não podem ser nem os maus tratos, nem más condições. E a arte pode fazer com que o nível de violência baixe. E o êxito tem sido garantido através do ensino, neste caso da música, mas ele já está a introduzir escultura, pintura e até bailado nas cadeias. Mário, vocês estavam a fazer reportagem em 2020. A ideia para este trabalho começou a surgir logo aí, quando estavam no terreno, ou foi uma coisa posterior? Eu acho que foi uma coisa posterior, mas acho que tanto eu como o Pedro fomos sentindo que, à medida que íamos fazendo o caminho, que as coisas estavam a arrumar para algo mais. Acho que foi muito interessante nós termos a oportunidade de realmente viajar pelos Estados Unidos numa altura muito específica, não só pelas questões que o Pedro estava a falar da pandemia, das questões raciais, da questão da própria eleição, obviamente. Portanto, estava tudo muito conjugado e nós tivemos a sorte de visitar desde a Flórida ao Alabama, que é muito diferente, a Kentucky, onde tivemos em Louisville, Pensilvânia, Washington, e portanto nós conseguimos, no fundo, um retrato muito diferenciado do que se estava a passar nos Estados Unidos. E portanto em cada estado nós quase que encontramos, não que fosse uma realidade diferente, mas conseguimos apanhar quase um capítulo diferente dessa mesma realidade. E em relação depois ao trabalho final e o que nós podemos ver agora no vinil, sobretudo a parte mais gráfica, seja da parte da fotografia, seja da parte do desenho, mostra muito isso, porque o trabalho é apresentado precisamente através da mistura. Ou seja, nós, apesar de vermos coisas muito diferentes, nós na Flórida tivemos logo um primeiro contacto com o apoio massivo ao Trump, neste caso da comunidade latina, mas a verdade é que depois chegamos, por exemplo, a Alabama e vimos uma realidade muito diferente, e Louisville acabou por ser, se calhar, o centro daquilo que acabou por chamar-nos mais a atenção, porque define muito o que é o combate. A terra do Ali, Muhammad Ali, a própria história que nós fizemos, a cobertura, se calhar, quem sabe, do futuro Muhammad Ali, porque tivemos com ele. E no fundo sentimos muito isso, que estamos a falar de política, estamos a falar de uma data de questões, mas o que sentimos nos Estados Unidos é que realmente se está a travar um combate. E a maneira como está apresentado o trabalho a nível gráfico é precisamente essa mistura, esse combate. Ou seja, o recurso à sobre-exposição também foi para mostrar essa mistura e essa diversidade. Sim, a múltipla exposição foi algo que a mim me permitiu ter uma nova tela em branco. Ou seja, eu tenho o meu trabalho e com este projeto acabou por ser uma nova tela, e essa múltipla exposição veio precisamente através disso. Ou seja, em cada fotografia nós conseguimos ter várias realidades. Nós temos uma manifestação, lá está, do movimento Black Lives Matter, depois temos o que estava a passar em Louisville nos miúdos que estão a treinar a boxe, mas que ao mesmo tempo fazem campanha pelo Partido Democrata, e quem está a ver as fotografias vai ter que as ver várias vezes, porque em cada vez que as ver, acho eu, vai encontrar pormenores diferentes e vai ver que vai encontrar novos detalhes. Isso foi muito interessante. Ou seja, o trabalho foi sendo feito, como eu disse, de estado em estado, e no final, neste disco, nós conseguimos ver os estados todos misturados, e no fundo essa é a realidade. Ou seja, para mim foi muito interessante conseguir juntar a questão racial à questão económica, à questão política, tudo numa só imagem. O Mário falava, usou bastante a expressão combate, também já tinhas referido. Estamos a falar num combate entre quem? Entre os homens. E o Mário arrastou-me para um sítio em que os homens combatiam com bonecos, à porta
do mundo Disney em Orlando, na Flórida, é provavelmente dos sítios mais absurdos e mais violentos em que eu já estive na vida. E já estive no Afeganistão e no Iraque e em outras geografias complicadas. É uma avenida que se chama Avenida dos Sete Anões, em que a eletricidade e o abastecimento de água é controlado pela empresa Disney, e que, por causa da pandemia, foram despedidas 7 mil pessoas. Essas 7 mil pessoas, numa avenida quilométrica, e está retratada nesse disco, viviam em motéis degradados e controlados por traficantes de droga. A polícia era totalmente ausente e famílias inteiras, estou a falar avô, o casal e filhos pequenos, sem escola, sem comida, sem água, a tomarem banho num lavatório. E isto enquanto se decorria a campanha eleitoral. E há uma história... No país mais rico do mundo, no país mais poderoso do mundo. É. E onde as injustiças são gritantes. O Mário toca uma porta e provavelmente entrou numa das histórias mais chocantes que eu já, com que eu já me confrontei. É uma mulher que é violada por 3 homens. A polícia não admite a queixa porque, gozando, porque a testemunha foi um cão, que era, no fundo, o único ser vivo que lá estava dentro, além dos violadores. Portanto, é uma realidade muito complicada. No entanto, os Estados Unidos têm, provavelmente, das melhores armas do mundo. E as melhores armas do mundo são as imagens, a música, a fotografia, o rock and roll, e os desenhos. E é uma sociedade que permite também fazer a catarse. Ou seja, não é como outras sociedades em que a catarse não é permitida. E esse disco, além da denúncia, apresenta as soluções. Não é propriamente um manifesto a apontar as coisas más. Não. O caso do Louisville é paradigmático. É a história de um miúdo. Estamos a falar da cidade onde foi assassinado pela polícia Breonna Taylor, 26 anos, afro-americana. Em março de 2020, não sei se foi nos meses que vocês lá estavam ou se foi nós tivemos pouco tempo antes, vocês estiveram depois. E é a cidade também, já aqui o referiram, onde relatam a vida e a atividade de uma equipa de boxe. Que é uma história muito interessante de como, tal como o Jail Guitar Doors, que põe guitarras para conseguir combater o crime e a violência, em Louisville encontramos 3 coisas fundamentais para ler o que se passava nos Estados Unidos. Uma é que o Black Lives Matter foi, de um momento para o outro e de uma forma muito fugaz, é verdade, o terceiro partido norte-americano, que provavelmente, ou com quase toda a certeza, deu a vitória ao Partido Democrático. Porque a mobilização que transformou-se do inorgânico para o orgânico a nível nacional, e a Breonna Taylor, como vítima de violência policial, era um dos pontos, ou Louisville, tal como George Floyd em Minneapolis. Ela transformada num símbolo, não é? Exato. E onde havia vigílias constantes de memória à Breonna Taylor, de resto não acompanhadas pela imprensa norte-americana, acompanhadas por nós, e nos dias que lá estivemos apenas uma televisão sueca que se preocupou em ver o que se passava com os efeitos do caso Breonna Taylor. E depois cruzamos com um professor de boxe branco que adotou um miúdo negro delinquente com cadastro e o transformou em campeão estadual do Kentucky de boxe e obrigou-o a estudar, e ele hoje anda na faculdade e é um campeão de boxe e diz que quer ser o Cassius Clay. Portanto, há uma situação em que apesar dos extremos, apesar da violência e apesar de todos os problemas, há forma de controlar a situação e de enfrentar, e por isso o combate. Eles próprios diziam: é verdade, eu sou violento, mas no boxe tenho regras.
Eu posso bater nas pessoas, mas tenho que bater com regras. Na música é a mesma coisa. Eu posso ser extraordinariamente violento, não faço mal a ninguém. Toco para mim ou podem desligar o rádio. As músicas que temos estado a ouvir em fundo foram feitas propositadamente para esta edição por alguns músicos do Porto. Por músicos do Porto, são meus amigos. Meus grandes amigos de sempre. Com quem a vantagem é que são pessoas extraordinariamente criativas. Guilherme Lucas, Oscar Pinho, Carlos Moura, são alguns deles. O Rui Sousa, o Luís Vaz Pato, tem uma banda, os Lodo, por acaso são da Oliveira do Hospital, com Elda Pachorro e Luís Antero, e ainda o Francisco Cerqueira. Bom, são pessoas muito criativas, com grande espírito crítico, muito bom gosto musical e que não necessariamente podemos não pensar da mesma maneira, mas entendemos-nos. E eu convidei-os a musicar os áudios, aquilo que ficou gravado dos telemóveis e tudo mais. E eles o que fizeram foi musicar os temas que acabamos aqui de tratar, quer do boxe, quer do Black Lives Matter, ou do próprio Wayne Kramer. O Oscar Pinho consegue fazer uma coisa notável com o momento, provavelmente o momento mais político do disco, da parte musical do trabalho, que é a entrevista ao Wayne Kramer. O Wayne Kramer é um detrator da política de Trump, é totalmente contra as políticas racistas e inclusivamente falou de Portugal sem eu lhe perguntar sobre a questão da descriminalização de drogas leves para consumo. Dizia que devia ser um assunto que devia estar na ordem do dia, que por acaso parece que está agora para os próximos 2 anos, caso o Partido Democrata consiga algum resultado favorável nas eleições. Mário, o teu olhar captou sobretudo questões relacionadas com racismo, com violência, com as questões miséria provocada pelas circunstâncias económicas das populações. Foi isso que mais te saltou à vista? Sim, assim, quando soube que eu e o Pedro teríamos que ir para os Estados Unidos, e como o Pedro próprio disse, sim, tínhamos alguma liberdade nesse sentido, ou seja, eu achei que tínhamos que tentar fazer um retrato o mais completo possível, mas sem dúvida que essas questões eram as mais fraturantes, mas a verdade é que nós nesse processo de descoberta acabámos por dar com outras histórias que não estávamos à espera. Por exemplo, no Alabama conseguimos encontrar uma terra muito própria, em que nos barraram, por exemplo, uma entrada numa igreja só por não sermos americanos, e ao mesmo tempo encontrámos uma pessoa que era totalmente contra a visão republicana, e portanto isto tudo na mesma estrada que o foguetão, supostamente uma missão da NASA, não é? E portanto, tudo a quilómetros, no mesmo quilómetro, quase. E isso, para mim, foi quase um processo de descoberta, porque realmente eu primeiro só tinha tido a experiência de fotografar em Nova Iorque e em São Francisco, nunca tinha andado pela parte mais rural ou para outros estados que nunca pensaria ir, a não ser realmente neste sentido de trabalho mais jornalístico. E portanto, sim, agora, a questão social e a questão de pobreza, acho que foi uma coisa que nós conseguimos identificar um pouco por todo o lado. E o nível de pobreza que realmente encontramos em Orlando foi no mínimo chocante. Ou seja, nós encontramos num sítio onde se calhar muitos portugueses também já foram à procura do divertimento, seja através do próprio Parque da Disney, seja por toda aquela zona, a Flórida também, praias, etc. E depois encontramos realmente o contraste absurdo de pobreza que, felizmente, ou pelo menos cá, nós não identificamos da mesma forma. E voltamos a falar que estamos nos Estados Unidos, e depois
subíamos até Washington e era uma realidade completamente diferente. Mas lá está, naquele período sentia-se uma tensão latente em todo o lado. Eu lembro de nós, por exemplo, quando chegámos a Washington, o primeiro cenário que encontrámos era toda a gente a fechar tudo o que tinha e a tapar tudo com madeiras, porque ninguém sabia se ia haver uma revolução ali ou não após o período eleitoral. E, portanto, é realmente estranho quando vemos, desde a parte, como eu estava a dizer, rural, em que há um choque permanente entre pessoas que realmente não se identificavam com a questão política do Trump e que estavam quase numa viragem para uma pessoa que estava muito ligada ao presidente anterior, que era o Obama. E portanto, até para nós fazia um bocado de confusão como é que eram dois extremos tão opostos e que ao mesmo tempo ninguém saberia muito bem o que é que ia acontecer. Nós mesmo na noite eleitoral nós tivemos, por exemplo, a sorte de conseguir acompanhar o movimento Black Lives Matter em Filadélfia, na contagem dos votos, e mesmo nessa altura era imprevisível. É um momento muito forte, porque é por isso que eu gostava de frisar. Este trabalho não fazia qualquer sentido sem música. E não, para mim não fazia qualquer sentido sem este músico. A música está a acompanhar os depoimentos, as entrevistas e os ruídos. Vocês os ruídos. Esse, como o Mário está a dizer, de Filadélfia, foi um momento inferente a um centro de contagem de votos, sendo que o método de contagem de votos dos Estados Unidos é bizarro às vezes, não é? E porque era muito determinante naquela altura, Filadélfia. Ou seja, havia vários locais que eram determinantes, ou seja, já estavam a ser identificados os estados que poderiam ser determinantes para a vitória de Trump ou do Biden. Então, e o que aconteceu nessa altura foi uma pressão muito grande, sobretudo dos apoiantes do Trump, sobre essas contagens de votos. E, portanto, lá está aquilo que o Pedro estava a dizer de Black Lives Matter tornar-se momentaneamente uma questão mais de um partido político. Isso verificou-se e em Filadélfia nós vimos isso, porque nós não vimos propriamente o Partido Democrata ao lado do Partido Republicano, em frente à contagem dos votos, mas vimos o Black Lives Matter. E, portanto, tudo isso e esses sons, portanto, tudo isso está presente no disco, como o Pedro estava a dizer. Esse tema é particularmente forte pela forma... Qual é o tema? Chama-se Black Panther. O Black Panther. Porque há páginas tantas, perguntavas, é Black Lives Matter? Não, eu sou do novo Black Panthers, eu sou do velho Black Panthers. Ok. E nesse tema... falam o líder de um grupo que irrompe da polícia, irrompe da multidão e que calam os apoiantes do Partido Democrata e sopa dentro para cima de uma caixa, um caixote de lixo, e faz um discurso em que a voz é entre o Martin Luther King e um cantor de blues. É impressionante. E o tema é tão bem feito que parece que esse homem que está a falar, do qual eu não sei o nome porque se foi embora, parece que está no estúdio com o Carlos Moura e com os outros músicos. É uma espécie de Martin Luther King com o Screaming Jay Hawkins aos gritos a dizer uma coisa muito importante: nós queremos fazer parte da agenda. E o que é que fala a agenda nestes dias na América, numa altura em que temos eleições intercalares? A agenda fala, por isso é que são importantes as reportagens, e é importante seguir o que os repórteres estão a fazer. E devo-te dizer que entrevistamos, por exemplo, o Tário, que é um dos homens presos no dia de 6 de janeiro no Capitólio por tentativa, vamos, de golpe de Estado contra o Parlamento. Entrevistamos-no na Flórida e é o líder dos Proud Boys, em que ele dizia que não era supremacista, mas ao mesmo tempo que usava uma t-shirt a dizer supremacista americano e gostava muito de Portugal, tinha um presidente muito, muito engraçado chamado Bolsonaro. Exato. Agora, estas questões não estão na agenda, ou pelo menos pelas reportagens que tento seguir, estão muito na agenda, são eleições intercalares, sem dúvida, mas são as questões da economia, da inflação, também da imigração. Mas se reparares, Ricardo, nos últimos dias, quer Obama apoiando o Partido Democrata, quer Joe Biden, andam pelo Sul, pela Flórida e, sobretudo, pelo Arizona, a dizer que a democracia está em risco. Portanto, há um discurso que eu creio que o Partido Democrata está a manter,
agradando também essas franjas do eleitorado, mas os temas neste momento são outros. Sendo que, a partir do minuto seguinte a que saibam os resultados destas eleições intercalares, começa o processo das novas presidenciais, e isso vai ser muito importante. E os temas provavelmente voltam mais a ser estes outra vez? Sobretudo se Trump se destacar e da forma como vai gerir os apoios e os apoios mais extremistas que tem, quer no Arizona, quer na Geórgia, quer na Pensilvânia. Mas, enfim, quer dizer, são questões que podem voltar à ordem do dia, porque elas, quer dizer, a pobreza não acabou, nem o racismo acabou nos Estados Unidos, não é? Entretanto. Mário, deixa-me só recuperar a ideia do objetivo solidário também deste trabalho. Sim. Portanto, o Pedro já explicou aqui o que era o Gel Guitar Doors. De que forma é que vocês quiseram ajudar este movimento? No fundo, eu, para mim, acredito, precisamente mais da parte fotográfica, acredito que a fotografia tem um uso muito próprio, e portanto a mim interessa-me sempre o uso da fotografia. Neste caso, o nosso trabalho permite que vá para além daquilo que nós fizemos, ou seja, na altura das notícias, das reportagens que fomos fazendo. Eu acho que uma coisa que ainda não falamos, o Pedro dizia bem que o disco é quase como se fosse um manifesto, mas eu também vejo o disco muito como algo que apela à reflexão. Ou seja, nós quando estamos agora e estamos num período novamente eleitoral, e daqui por 10 anos vamos ver realmente quem é que segue a Joe Biden ou não, eu acho que esse disco consegue aquilo que tu estavas a dizer, que agora os temas não são os mesmos, mas que depois podem vir a ser, e o disco vai conseguir fazer esse balanço. Ou seja, eu acho que infelizmente é altamente provável que daqui por uns meses quem tiver o disco não comece a ver muitos dos temas que estão a ser novamente falados. E em relação à missão que o disco tem, eu acho que é uma missão bastante nobre, até porque é como o Pedro disse, portanto não há qualquer tipo de lucro, é simplesmente uma forma de levar a arte, neste caso, para as prisões. Eu acredito muito que seja a fotografia, seja a ilustração, como são os desenhos do Pedro, que têm que ter um propósito. E na raiz deste projeto o propósito é esse, e portanto o projeto, na verdade, estamos a falar desse propósito, é esse propósito de ajudar, de levar a arte e de refletir. E portanto, desde a raiz do projeto, nós quando começámos, aliás foi o Pedro, obviamente, começou a falar sobretudo do disco, a ideia estava lá, e portanto era tentar conjugar o melhor possível todas estas áreas diferentes da cultura, seja a música, seja a fotografia, seja a ilustração, seja a parte mais jornalística que está aí inerente em tudo, obviamente, porque foi parte do nosso trabalho de origem, tudo em prol de levar realmente o nosso trabalho para poder levar a música até às prisões. O que é que mais te impressionou em Louisville, a terra que dá nome ao disco? Olha, a mim impressionou-me, a história que mais me impressionou foi sem dúvida a do Duncan, que é o pugilista que já tem 5 luvas de ouro, porque é aquela típica história que nós vemos muitas vezes retratada num filme de Hollywood. Um rapaz que... De superação. Perdeu os pais, envolveu-se num crime, é adotado por um treinador branco e torna-se um campeão. E a cidade estava completamente vazia. Ou seja, foi uma experiência muito estranha, porque quem fosse a Louisville só tinha vida num sítio onde estava presente um memorial, que é uma coisa estranha ao mesmo tempo. Vazia na altura por causa da Covid? Vazia por causa da Covid. E portanto, o que acontecia em Louisville basicamente resumia-se a estes, não quero chamar desfile, porque não era propriamente um desfile, mas era quase sempre uma manifestação diária do Black Lives Matter pela Breonna Taylor, sempre à volta de vários quarteirões. E depois havia uma coisa muito estranha, que é que quando nós chegámos lá, nós vimos miúdos armados junto ao memorial. E nós achámos aquela imagem muito estranha, mas na verdade não havia nada de estranho, porque é a realidade. E portanto, eles chamam ao Kentucky Guntucky por causa da legislação para que permitem ter armas de fogo de grande calibre. E depois víamos polícia a passar e havia uma indiferença enorme.
tudo aquilo que estava a acontecer. E quer dizer, uma coisa que para nós assim que chegámos lá, vimos aquela praça, mas o que é que está a passar aqui? Era fogueiras no meio da praça principal, onde estava, lá estava o memorial da Breonna Taylor. Nós andávamos de três ruas, tínhamos miúdos a treinar numa cave, sem condições nenhumas, a treinar boxe para ser o próximo Muhammad Ali. E estava tudo fechado em casa, portanto era uma luta muito isolada, mas eu acho que foi uma luta que foi crescendo. E quando teve o resultado eleitoral que acabou por ter, acho que contribuiu imenso. O que é que, ou quando é que este vosso Louisville vai ser apresentado, Pedro? O Louisville vai ser apresentado no Porto Pós-Doc, que é um festival de cinema, de documentários do Porto, no dia 26 deste mês, 26 de novembro, e eu creio que é o sítio ideal, até porque do Cinema Passos Manuel? Do Cinema Passos Manuel, até porque vai haver exibição de filmes muito interessantes e que fazem alguma relação com o Louisville, que são documentários sobre os tumultos dos anos, sobretudo dos anos 50, 60 nos Estados Unidos, nomeadamente um filme chamado Riotsville USA, que recorda todo o ambiente tumultuoso dos anos 60 nos Estados Unidos. Pedro Sousa Pereira, Marco Cruz, muito obrigado por terem vindo à TSF. Muito obrigado. It's not the way it should be, and one of the problems we have in America is we've been waging a war on drugs in America for years and years and years, and the way we've waged that, and that's, I've been a lawyer 35 years, and I was a police officer before I was a lawyer, and the way we've waged the war on drugs is using the legal system, the police, lawyers, courts. It's a fail. It's been a fail, it is a fail, and it always will be a fail. You can't address drug problems by prison and sentencing and arresting and investigating. You address drug issues by family, better health care, better mental and physical health care, by better education, by better employment opportunities, by cleaning up neighborhoods, by better neighborhoods, by addressing issues in families. That's how you fix the war on drugs. And we're not doing it. Uma entrevista de Ricardo Alexandre com o som de José Guerreiro, que pode ouvir em tsf.pt. O disco Louisville tem lançamento dia 26 de novembro, às 10 da noite, no cinema Passos Manuel, no Porto.